Galera, o canal do Bustamante pra vocês, galera. Tô aqui com, vocês podem ver, um novo personagem. E também novas coisas. Eu, melhorei o meu machado. Ele tá mais forte do que a picareta. Eu consegui o anel da força do último episódio, que ele aumenta minha arma. Ele também, o anel da vida, que consegue me dar mais 30 de vida. E o hobby de couro, que me dá 100 de vida. Esse aqui dá só 95 de vida. Então vou de... não posso desequipar ele. Não pode desequipar assim, ó. Agora vamos testar ele na Floresta Negra. Aqui, ó. Como vocês podem ver, eu já desbloqueei aqui, ó. 2. Aqui, ó. Bloqueei 2 desse aqui. Então, a aldeia não posso mais chegar na aldeia, não. E vocês vão ver como é muito apelão isso aqui, velho. A Floresta Negra é tipo um nível 3. Só que com um novo cenário. Aqui, ó. Tá vendo? Os caras aqui já vêm com muita vida. Tá vendo como é difícil? Então eu tô fazendo uma jogada aqui de mestre, sabe? De mestre. Eu tô com uma machado que eu aumentei e agora ele dá mais uma picareta. Então, eu não consigo mais jogar aqui. Fazer? Eu vou ficar jogando na Floresta Negra. Ficar jogando na Floresta Negra até eu ganhar alguma nova coisa. Aqui é o baú. Eu vou ganhar alguma coisa. Ver o cortador. O cortador. Aí eu consigo andar o cortador. 130 de dano. Então eu vou melhorar ele. Vou melhorar isso aqui, esse aqui. Melhora com ele. Eu vou ficar comprando novos personagens, ó. A Ajo. Aqui, ó. Leajo. Comprei essa menininha. Eu vou ficar ficando assim, ó. Ó, a daga envenenada. 112. Então, eu vou pegar esse aqui e trocar aqui. Tô com 200, 130. Vocês estão vendo que o meu machado tá maior? É o anel da força que tá fazendo isso. Tá vendo? Eu tenho que tomar muito cuidado. Porque já que eu tô com o anel da força, ele me dá mais 30 de força. Acerta nele. Aqui, ó. Agora eu vou ficar pegando só esses pontinhos aqui, só pra não me meter em luta. Porque teve um dia que eu vou conseguir. Ai, não. Acertei ainda. Agora sai. Você tem 2, tá vendo? Agora a gente vai fazendo isso até chegar no nível 3. Aí depois que a gente chegar no nível 3, eu vou ficar muito apelão. A gente tem que tomar cuidado. E a gente não pode se meter em briga. Esse chicote de paredes, quando eu acerto uma parede, ele vai rebater, ó. Se tiver um cara atrás de mim pra eu não poder fazer isso, eu faço aqui. Aqui tem que ser muito calculista.
Toma. Enquanto eles vão matando os mais fraquinhos. Aqui, ó. Cura. Tem que achar o segundo. Tá, poxa. Agora eu vou pegar veneno. Galera, se a gente conseguir terminar a Floresta Negra nesse vídeo, por isso tomar cuidado, tá? Mas não tá que te antes. Toma. Sai. Toma. Explosion. Véi, se eu vencer esse aqui. Boa. Aqui tem muita gente. Tem muita gente. Corre. Ufa, consegui. Tem 6 pessoas vivas. Eu só matei 9 delas. Mexe comigo não, tô ficando só. Toma. O cara pegou cura. Deixa eu começar de novo. Ai. Penetração de inimigos. Eu consegui. A gente desbloqueou o castelo. Então vamos jogar só um pouquinho no castelo, porque no próximo episódio a gente vai conseguir. Só pra ver como é. Só pra ver. Será que aqui temos os superpoderes? Ou não? Ai. Paredes. Então, galera, no próximo episódio a gente vai jogar no castelo. Valeu, fui, tchau.